E aí, jovenzinhos, tudo certo com vocês? Jovenzinhos, o vídeo de hoje é um vídeo bem legal. Hoje eu vou mostrar pra vocês todos os aplicativos que eu tenho no meu celular. Vou mostrar um pouquinho dele. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostam de vídeos assim, não se esqueçam de curtir, que é muito importante. Se inscrever no canal, ativarem o sininho das notificações e me acompanharem lá no meu Instagram, que eu sempre estou muito ativa por lá. Então vamos lá, jovenzinhos. Primeiro eu vou falar um pouco sobre o meu celular. O meu celular é o iPhone 15 Pro Max de 512 GB. Olha, a caixinha dele é essa. Nossa, eu sou apaixonada pelas caixinhas. Enfim, ele veio bem pobrezinho assim, não vem fonte nem nada. Vem só o cabo, que inclusive agora o cabo dele é tipo C, ó. As duas entradas são iguais, que é bem mais fácil pra achar carregador assim, porque carregador de LG, Samsung, é tudo assim, né? Então é mais fácil. Aí vem manual, com aqueles adesivos. Então, na caixinha veio isso, sabe? Não vem fone mais, nem nada do tipo. Ele é o celular branco, da cor branca. Olha as informaçõezinhas dele. Eu sou muito, muito, muito apaixonada por esse celular, sério mesmo. Vou mostrar um pouco dele pra vocês antes de mostrar os aplicativos. Ele está com essa capinha aqui, mas eu vou mostrar pra vocês todas as capinhas que eu já tenho pra ele. Olhem só esse celular, gente. Eu sou muito apaixonada por essa cor, sério. É o celular branco, a maçãzinha fica bem clarinha. Do lado ele é assim, ele é bem levinho, tipo, muito, muito leve em comparação com o meu celular antigo, ele é muito leve. Eu tinha antes desse o iPhone 13 Pro Max e eu estou com o 15 agora. Vou mostrar pra vocês as capinhas que eu já tenho pra ele. A que eu estava usando é essa, que é muito linda, personalizada, ó, tem o B com esses glitters. E o meu nome aqui embaixo com esses coraçõezinhos. Eu acho essa capinha a minha cara e um dos motivos de eu ter pego o celular claro é por causa disso, que eu acho que acha muito mais capinha que combina, sabe? Enfim, eu gosto bastante, por isso eu uso bastante capinha transparente nele, porque eu acho a cor dele linda. E aí, agora eu vou mostrar as outras capinhas que eu tenho dele. E todas as minhas capinhas são da GoCase. A gente tem cupom de desconto por lá. O cupom é BabiMarques, aproveitem, entrem no site que eu vou deixar na descrição pra vocês adquirirem a capinha de vocês. A capinha que eu uso muito também é essa transparente, que tem o meu nome personalizado aqui. Gente, eu sinceramente sou apaixonada, olha isso. Eu acho que fica muito bonito a capinha transparente, sabe? E aí, por último, eu tenho essa. Eu tenho pouquíssimas capinhas, porque eu troquei ele tem pouquíssimo tempo. Tem menos de um mês, eu acho. Mas, ó, são essas três capinhas. A última eu tenho essa rosinha do mapa. Muito, muito lindinha também. Mas são essas capinhas que eu tenho. Agora eu vou mostrar pra vocês os meus aplicativos, como está a organização e tudo isso. Então vamos lá, jovenzinhos. Vou começar a mostrar o celular pra vocês e os aplicativos que eu mais uso. Primeiramente, essa é a minha tela de bloqueio. Eu gosto muito de usar o meu Vision Board de tela de bloqueio, porque eu sempre vejo, sabe? Enfim, Vision Board é um mapa dos sonhos, imagens inspiradoras. Então eu fiz a minha de 2024, as minhas imagens inspiradoras de 2024. E eu gosto muito de deixar na tela de bloqueio mesmo. E aí eu personalizei assim, deixei aqui a porcentagem da bateria, os lembretes, mas além do mais é isso, sabe? Que tá na minha tela de bloqueio. Na minha tela inicial, assim que eu desbloqueio meu celular, são esses os aplicativos que aparecem pra mim. Aqui eu gosto de deixar esse atalho, sabe? Que aí dá pra ver a previsão do tempo. Enfim, são coisas que eu não uso tanto, mas eu gosto de deixar aqui porque eu acho que a organização fica mais bonitinha. Aí tem os aplicativos que já vem no celular mesmo, que é o Arquivos, o e-mail, que eu uso muito, Apple Story, Tempo, Calculador eu uso bastante também, Ajuste, Contatos, Fotos, Lembretes, Calendário, Notas, Mapas, Relógio e Gravador, que são aqueles aplicativos que vêm no próprio celular. E aí aqui embaixo eu deixo alguns aplicativos para eu ter um acesso mais rápido, aqueles aplicativos que eu preciso entrar neles com mais pressa. Então eu deixo aqui o telefone, Safari, a câmera e mensagens. Eu acho a câmera desse celular, gente,
muito boa. O zoom é muito, muito bom. É que não vai ter como vocês terem tanta noção, mas é realmente muito boa. E uma coisa que tem nesse que não tinha no meu iPhone 3 é esse aqui, ó. De você conseguir ver se tá retinho, sabe? A qualidade, ó. Vocês conseguem ver? Enfim, é muito bom isso. E no meu iPhone 3 não tinha. Aí aqui tem mensagens também, o SMS, que eu nem uso muito. Enfim, nessa primeira parte são esses aplicativos. São os aplicativos que já vem no celular mesmo. Uns eu uso, outros eu não uso tanto. Agora, vindo aqui pra outra parte, tem realmente os aplicativos que eu uso, os aplicativos que eu baixei, sabe? E eu gosto de organizar por pastas, porque eu acho que fica mais prático, mais organizadinho. Então, a primeira pasta que eu tenho é a pasta de edição. Então, aqui tem aplicativo de edição de foto, edição de vídeo. Então, o primeiro aplicativo que eu tenho é o CapCut, que muitas pessoas perguntam onde eu edito os meus vídeos. E eu edito os meus vídeos pelo CapCut. Eu edito tudo pelo celular, tanto os vídeos do YouTube quanto os meus vídeos do Instagram. Eu achei esse aplicativo muito bom. E aos pouquinhos você vai pegando o jeito de mexer nele, sabe? Eu gosto bastante. Aí eu tenho aqui o Polar, que é o meu aplicativo de edição de fotos. Eu edito todas as minhas fotos aqui, coloco o preset, sabe? Eu só coloco o preset porque aqui eu já tenho alguns presets salvos. Aí eu uso ele. O PixArt, que é onde eu faço a colagem das miniaturas, então consigo colocar várias fotos em uma imagem só. Então eu faço isso pelo PixArt. O Fonto, que é onde eu coloco a fonte das minhas miniaturas aqui do YouTube. Aí tem esse Feed Preview, que é onde eu consigo ter uma visão do meu feed pra ver se a publicação que eu vou colocar, se a foto combina com o feed, sabe? Enfim, ó, aí eu consigo organizar, consigo alterar pra ver qual foto que combina melhor. No momento, gente, meu feed tá muito bagunçado. Eu sou péssima pra organização de feed. Eu não consigo deixar ele tão organizadinho. Mas eu pretendo muito aprender a organizar feed. Sabe que eu acho que dá total diferença. Mas eu uso esse aplicativo aqui que é muito bom pra eu ver como que fica as fotos. E ver qual ordem fica melhor. E aí, por último, nessa pasta, tem o Google Fotos, que é aquele aplicativo do próprio Google mesmo, onde você consegue arquivar muitas fotos suas, gente. Sério, aqui tem foto desde 2007. Agora vamos para a segunda pasta, que com certeza é a pasta que eu mais uso, que é a minha pasta de redes sociais. Então aqui eu tenho o WhatsApp, que eu sou péssima no WhatsApp. Aí eu tenho o Pinterest, que é um dos meus aplicativos preferidos. E eu passo horas no Pinterest vendo imagens, sabe? Que eu acho que isso aqui é tão inspirador. Então eu gosto de olhar, ideias, mapas dos sonhos, tudo, gente. Eu vejo muita coisa aqui no Pinterest do meu agrado. Tem também tatuagem, que eu não tenho, mas aparece muito pra mim. Viagem, maquiagem. Gente, tudo que eu amo tá aqui no Pinterest, sabe? E pra fazer o meu vision board, eu uso o aplicativo. Pinterest é um aplicativo que eu acho que todo mundo deveria ter. Aí, passando pro próximo aplicativo, é o meu Instagram, que eu passo horas aqui também. Inclusive, batemos 80 mil lá no Instagram, gente. Se vocês não me seguem, aproveitem pra me seguir. Eu estou muito feliz. Eu posto reels direto pra vocês. Então, aproveitem, me sigam. Deem uma olhada nos destaques, que tem várias coisinhas. Eu posto bastante stories. Eu amo o meu Instagram, então aproveitem pra me seguir. Aí eu tenho o TikTok, que eu faço do TikTok um daily. Eu posto no meu TikTok todos os dias e coisas assim, sem muita edição, sem muito roteiro, coisas que vem na minha cabeça mesmo. E por último tem o Kawaii, que eu sei que Kawaii dá a impressão de aplicativo de velho, né? Eu não tinha, mas eu baixei porque eu fiquei sabendo que tinham pessoas que estavam fazendo fake meu lá, vocês acreditam? Aí eu baixei pra olhar e tá aqui. E é isso que tem nessa minha pasta de redes sociais. A próxima pasta que eu tenho é a pasta de trabalho. Aqui tem o Notion, que é um aplicativo muito bom, só que eu sou péssima, eu não sei mexer ainda. Só que nesse aplicativo, gente, olha isso. Eu consigo ter acesso a esses templates, sabe? Enfim, é isso, o Notion é bom, mas pra quem sabe mexer, eu no caso não sei, então tenho que aprender primeiro. Aí aqui tem o aplicativo Hype App, que é da agência que eu participo, e tem o Duolingo, que eu amo, gente, sério. Uma das minhas metas desse ano é praticar Duolingo todos os dias, porque tem palavras assim, que a gente realmente guarda na memória, que eu aprendi aqui no Duolingo, coisas que eu aprendi e não esqueci mais. Então, o Duolingo é aquele aplicativo, você não vai sair fluente, mas você
já vai ter uma noção de algumas palavras, então eu gosto bastante. Agora eu tenho essa pasta de bancos, que é o Banco do Brasil, Mercado Pago, C6, e tem esse aplicativo aqui de saúde, que eu coloquei aqui porque não tinha onde colocar mais. Mas é aplicativos onde eu tenho conta, sabe? Aí aqui eu tenho a parte de canal, que eu tenho o YouTube Studio, que é o aplicativo onde eu consigo gerenciar aqui no canal, colocar as miniaturas do meu vídeo, descrição, ver se o vídeo pegou copyright, enfim. É muito bom pra quem tem canal esse aplicativo YouTube Studio, pra quem não tem, não é tão necessário assim. Aí eu tenho o YouTube, que é onde vocês estão me assistindo. Gente, eu sou apaixonada pelo YouTube, estou aqui desde 2016. A próxima pasta talvez seja a minha pasta preferida, que é a pasta de compras. Aí tem aqui Shopee, que eu sou completamente viciada. Eu sou muito viciada em Shopee, gente. Sério, eu não era tão viciada assim. Mas ultimamente eu tenho comprado bastante coisa na Shopee. Tem a Shein, que é o meu vício top 1. Inclusive, nós temos cupom de desconto na Shein, tá? É BabiMax10, gente. Vocês acreditam nisso? Aproveitem, ó. Esse blush, inclusive, é muito bom. Aproveitem pra comprar. Isso aqui, meu carrinho da Shein, vale milhões. Milhões, quer ver? Inclusive, eu comprei algumas coisinhas que ainda não chegaram. Olhem só o meu carrinho da Shein. Vou mostrar pra vocês. Se alguém quiser pagar... Olha, até que tá com pouquinha coisa. Ó, deu céu, 795. Se alguém quiser pagar meu carrinho da Shein, pode se sentir à vontade. Tem a Sephora, é o aplicativo da Sephora, que eu nunca comprei nada na Sephora, mas teve um dia que eu tava atacada. Eu falei, vou fazer algumas compras no aplicativo da Sephora. Aí meu cartão foi recusado e eu não fiz. E graças a Deus, senão eu teria me arrependido, porque as coisas aqui na Sephora, gente, são muito caras. Aí aqui por último tem esse diário, que é um aplicativo muito bom do iPhone. Vou mostrar pra vocês, vou entrar aqui porque senão vai aparecer minhas coisas. Olhem isso daqui, gente, é realmente pra você fazer desse aplicativo um diário. Aí aqui tem as sugestões pra você escrever, ó. Escreva sobre um amigo, ou parente importante, se puder incluir uma gravação. Aí aqui tem, entre as decisões que você tomou recentemente, qual você gostaria de não ter tomado. Aí você clica e escreve, faz esse aplicativo de diário mesmo. Eu não usava ele, mas eu comecei a usar e estou amando. E por último, aqui tem o Spotify, que eu também não tinha. Só que eu resolvi baixar pra montar uma playlist, enfim, mas eu nem uso, gente. Quando eu quero escutar música, eu entro no YouTube mesmo. Eu até esqueço que o Spotify tá aqui. Mas o Spotify é um aplicativo bem bom, porque aqui tem os podcasts, sabe? É bem legal, só que como eu não pago, fica nessas propagandas chatas, aí eu não tenho muita paciência não. Mas são esses os aplicativos que eu uso, gente. Jovenzinhos, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Mostrei pra vocês como está a organização do meu celular, os meus aplicativos. E é isso, gente, se vocês gostaram, se vocês gostam de vídeos nesse estilo, não se esqueçam de curtir, que é muito importante. Se inscrevam no canal pra você não perder os próximos vídeos que eu postar. Ativem as notificações. Me acompanhem no meu Instagram, que eu estou muito ativa por lá. E é isso, jovenzinhos. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!